Bom dia, galera. Estamos aqui no Rio Itapicuru mais uma vez. Na passagem do Angico. Queria aqui mandar um abraço para toda a galera aí que é inscrito no canal, todo mundo que comenta, que deixa aquele like. Tamo junto, galera. Equipe Real Sub. O meu parceiro Nego Velho. Canela de Aço. Meu amigo Ademilson, Neguinho do Sertão, Matuto da Roça, Bob Adventure, toda a galera aí que sempre tá com a gente.